Durma, Goku. Durma. Preciso detê-lo aqui e agora. Na, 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 neném, que a cuca vem pegar. Na, na, neném, boi, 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 boi da hipnose. Essa criatura não tem ideia do que é ter bons modos. Hã? O que é isso? Mafuba! Ataque de gás venenoso! Credo! You should learn to respect your elders! As suas barreiras! Este vai ser o meu maior e mais poderoso Kamehameha!